Bora comigo dar um jeito nesse cabelo? Hoje eu vou testar com vocês essa máscara de reconstrução reparadora da linha Maria Natureza da Salon Line. Eu aplico por todo o comprimento do cabelo e deixo agir de 20 a 30 minutos. Para finalizar, eu vou usar esse creme de pentear da linha Hydra de babosa, também da Salon Line. Eu tô passando meu tônico, que eu tinha esquecido. Agora bora lá finalizar. Após finalizar, eu deixo secar naturalmente e esse foi o resultado. O que vocês acharam? Eu amei demais essa máscara, reconstrói muito. Daí eu passo esse olhinho da linha SOS Cachos de coco. É maravilhoso esse olhinho, eu recomendo muito também.